Prosseguindo então o conteúdo do sétimo ano, nós temos na página 100, nós temos o ano de 1545, foi realizado o Concílio de Trento. Trento por conta do nome da cidade italiana Trento, ok? Na qual a gente vai perceber algumas situações aqui. Então, nós temos ainda na página 100 essa imagem. Olha aqui a imagem. Estão vendo aí? Pronto. Que descreve, tem uma legenda que diz assim: as críticas à igreja cresciam cada vez mais, pois esta enriquecia usando da fé das pessoas para o pagamento das indulgências. Não é? Temos então, o ano de 1545, foi realizado o Concílio de Trento, nome de uma cidade italiana, no qual a Igreja Católica decidiu reafirmar os dogmas da doutrina católica, reorganizando inclusive mecanismos como o Tribunal do Santo Ofício ou Inquisição, para perseguir, condenar à morte aqueles que não seguissem essa doutrina, os hereges, como eram chamadas as pessoas que decidiam não seguir os preceitos questionáveis estabelecidos pela Igreja Católica. Mas a Reforma Protestante não objetivou apenas reformar a Igreja Católica, a qual criticava principalmente pela cobrança de indulgências, ou seja, a prática de cobrar determinada quantia para conceder às pessoas o perdão pelos seus pecados. Indulgência é a cobrança de um valor financeiro, um valor em dinheiro, para que essa pessoa que pagasse esse valor tivesse os seus pecados perdoados. A isso aí chama-se indulgências. Eu estou mencionando que esses fatos vão trazer um desgaste, uma situação desagradável para a Igreja Católica, que passará por severas críticas, não é? Severas críticas. E aqui nós temos esse movimento de questionamento para com a Igreja Católica e as consequências desse momento de crítica, de insatisfação por parte de alguns pensadores, de alguns críticos da Igreja Católica. Isso vai fazer com que a Igreja Católica possa, logo em seguida, promover também uma contrarreforma, ou seja, olhar para dentro de si e verificar os seus erros e possibilidade de consertar os seus erros, não é? Pela cobrança das indulgências. Ainda na página 100, nós temos esse movimento que tinha inicialmente um caráter religioso, atingiu outros setores da sociedade, como a economia e a política. Participava intensamente desse processo a classe burguesa, reis e príncipes. A primeira queria expandir seus lucros por meio da cobrança de juros. Porém, tal prática era condenada pela Igreja, o que acirrou os ânimos, elevou os ânimos, fez com que houvesse vários conflitos.
Já a realeza estava descontente. Já os reis, por outro lado, também não viam com bons olhos essa força da igreja. Por quê? Porque a própria igreja católica passava a questionar, a própria igreja católica passava a questionar o poder do rei. E o rei, no seu regime absolutista, não via com bons olhos essa interferência da igreja. Para isso, nós temos aqui, ó, uma imagem na página 101, que fala uma imagem. Temos essa imagem e temos a legenda dizendo assim: uma das principais críticas do luteranismo era a venda de indulgências por parte dos membros da Igreja Católica. Então, essa venda de indulgências significava uma cobrança que a Igreja Católica fazia para que a pessoa, o ser humano pecador, tivesse seus pecados perdoados e, consequentemente, ele ou ela pudesse ir para o céu. O que é que nós temos aqui? Os antecedentes da reforma. A Igreja Católica, como sabemos, ela é uma instituição muito forte. Ela sobreviveu à queda do Império Romano do Ocidente e, durante a Idade Média, tornou-se a instituição política mais forte. Influenciou os senhores feudais, persuadiu, ou seja, convenceu os servos a aceitarem a condição de estar preso à terra, organizou o movimento das cruzadas e financiou várias expedições marítimas das grandes navegações. Em outras palavras, havia se tornado uma estrutura sólida e respeitada por todos. Isso começou a se modificar a partir da Baixa Idade Média, com o insucesso das cruzadas. As cruzadas são aqueles movimentos, organizado pela Igreja Católica, que vai tentar expulsar os muçulmanos do território sagrado de Jerusalém. Tá bom? De Jerusalém. Então, nós vamos compreender dessa forma. O insucesso das cruzadas, a formação das monarquias nacionais e as constantes acusações de corrupção pelo qual passava o clero, ou seja, os padres, os bispos passavam por essa acusação de estarem cometendo atos corruptos. Não é? Tudo isso fez com que houvesse grande oposição à igreja. A igreja vai conhecer opositores, adversários. Vários grupos passaram a criticá-la de forma dura, acusando-a de corrupção e assassinato de inocentes. Estou na página 101. Preste atenção aí no serviço. Não é? As críticas estendiam-se à nobreza, que era aliada da igreja.
os hereges e seus movimentos foram atacados e destruídos, mas suas ideologias permanecem ao longo do tempo, influenciando outros movimentos que acabaram por dar origem à Reforma Protestante. A Igreja Católica visando, prosseguindo aí, 401 ainda, viu? A Igreja Católica visando intensificar o ataque contra essas heresias, não é? Heresias são falar bobagens contra a Igreja, cometer crimes contra a Igreja, em termos de falar. Não respeitar os dogmas da Igreja, são que as pessoas são chamadas de hereges. Hereges falam contra a Igreja e heresias são aquilo que falam os hereges. Então, saindo da página 101, como essas heresias, reativou o chamado Tribunal de Santo Ofício. Não é? Tribunal de Santo Ofício. Instituição criada no século XIII. Era um tribunal que tinha de investigar e punir todos aqueles que fossem contrários às ideologias e práticas católicas. Milhares de pessoas foram torturadas e mortas por esse tribunal. E aqui tem uma imagem das torturas, não é? A imagem das torturas. E temos ainda na página 102. Essas pessoas eram julgadas por esse santo tribunal do santo ofício, pessoas que cometiam crime contra a Igreja Católica. Os movimentos de oposição influenciaram alguns pensadores e filósofos dos séculos 14 e 15, que são considerados os precursores da Reforma Protestante. Não é? Da Reforma Protestante. Suas ideias foram usadas por Martinho Lutero, João Calvino e outros para romper com a Igreja e criar uma nova doutrina religiosa. E aqui vai aparecer três outros, aliás, pensadores, reformadores, não é? Pedro Valdo, John Wycliffe e o outro é Jan Hus, não é? Então, esses três são novos pensadores nessa luta ideológica, se basearam também muito, beberam muito, leram muito a teoria de Lutero e de João Calvino e começaram também a desenvolver críticas para com a Igreja Católica. Bem, pessoal, eu vou concluindo por aqui. Na próxima aula, nós teremos a oportunidade de avançar nesse conteúdo sobre a Reforma Protestante. Tá bom? Espero que vocês tenham compreendido o nosso conteúdo de hoje. Fiquem atentos, não é? Prestem atenção em todas as situações que são importantes para o nosso desenvolvimento, para a nossa evolução. Tá bom? Um forte abraço a todos, se cuidem e até a próxima. Tchau, pessoal.